Sonhando com a primeira habilitação? Nesse carnaval não fique sem o motorista da rodada. Vá agora mesmo no CFC Enzio Cosque e faça a sua primeira habilitação com pagamento facilitado. A melhor equipe de instrutores da região, garantindo que você seja o destaque. CFC Enzio Cosque, há 19 carnavais formando condutores. Estamos com o Guilherme Petri, secretário de Turismo do município de Itapes. Guilherme, hoje o município dá a largada para o nosso Carnaval 2016. O que que o município espera? O que que tu, como secretário, espera desta festa popular que vem crescendo no nosso município? E ao contrário de outros municípios que cortou o Carnaval esse ano, Itapes promete um Carnaval ainda mais animado e mais intenso. Em primeiro lugar, eu quero colocar a satisfação de ser secretário de turismo num município que quebra paradigmas. E quando eu digo quebrar paradigmas, é como tu citou anteriormente, nós vivemos no cenário nacional e estadual um grande problema de uma crise econômica e crise política, principalmente, que vem comprometendo os recursos financeiros dos municípios e também os recursos que são destinados para as atividades culturais. Aqui em Itapes, através da Prefeitura Municipal, com recursos públicos, nós estamos conseguindo quebrar esse paradigma, fazendo com que o Carnaval se mantenha. E me arrisco a dizer mais, com certeza nós teremos em Itapes, no ano de 2016, um dos maiores carnavais dos últimos 15 anos. Por quê? Primeiro, pelo empenho que nós estamos aqui na Secretaria de Turismo, onde assumi há 4 meses e junto com a equipe, com a Mariá e com o Carlinhos, e agora aqui hoje na escolha da Corte do Carnaval, com o apoio fundamental do Márcio Lima, nós estamos conseguindo buscar com que o comércio faça parte e nos apoie. E principalmente a população, porque sozinho nós não conseguimos nada. Se não tem apoio, se não tem incentivo, se não tem motivação, críticas também são muito bem-vindas, a gente não consegue desenvolver o nosso trabalho e fazer com que ele tenha essa evolução gradativa. A Secretaria de Turismo, juntamente com a Prefeitura Municipal, ela está realizando então no ano de 2016 um dos maiores carnavais. Para nós é uma satisfação enorme poder realizar um evento deste porte, tendo em vista que outros municípios, como tu citou anteriormente também, não estão conseguindo por falta de recurso. E eu acho que Itapes, como tem um foco turístico, um foco no turismo, nós temos a obrigação de realizar o Carnaval, porque é um evento que atrai turistas, que atrai investimentos, que atrai pessoas que gastam e consomem aqui em Itapes. Então o investimento que se faz no Carnaval, ele retorna para Itapes de uma maneira, sem sombra de dúvidas, 2, 3 vezes maior. Guilherme, para o nosso web espectador entender, como é que vai ser a disposição do Carnaval, valor dos camarotes, como é que vai ser a arquibancada, vai ser cobrado, é gratuito, como que vai se dar isso na avenida nas 4 noites ou nas 5 noites de Carnaval, né? 4 noites? Então, nas 4 noites, sexta, sábado, domingo e segunda-feira. Na sexta-feira, nós teremos a muamba tradicional, no sábado e no domingo, o desfile das escolas, e na segunda-feira, o resultado à tarde e o desfile da campeã. A estrutura, ela se mantém da mesma forma como tem se mantido os outros anos. O palco coberto, a estrutura dos camarotes, onde nós contamos também com cobertura, e aí são vendidos e já estão todos vendidos também. Serão 12 unidades de camarotes, todas já estão com seus respectivos compradores. Nós temos também o espaço da praça de alimentação, que também já está todo vendido. A estrutura das arquibancadas, ela é totalmente gratuita. Nós teremos, inclusive, um número maior de espaço para os nossos turistas se acomodarem nas arquibancadas. E, no mais, segue da mesma forma que está sendo realizado. E uma coisa que eu faço questão, um item que eu faço questão de ressaltar, é a segurança. Esse ano nós estamos com o apoio dos bombeiros voluntários, dos bombeiros civis, da Brigada Militar, da Polícia Civil, da segurança contratada pela Prefeitura, através de licitação. Esses fatores de segurança, eles são fundamentais, porque se a gente faz um evento e ele tem o sucesso, a segurança é um fator muito importante, porque, como tu citou anteriormente, tem aquela tradicional hábito, onde vem as pessoas com a cadeira de praia, filho, filha, parente, pessoal que veio visitar, conhecer a cidade. Então não adianta nós fazer um evento de sucesso com 20, 30 mil pessoas na avenida e não ter segurança. Então a gente está focado na segurança, é um fator que a gente tem cuidado e analisado e feito reuniões em cima disso aí.
e podem ter certeza de um evento muito bem tranquilo e bem seguro. E a estimativa é essa mesmo? 20 ou 30 mil pessoas na avenida? Exatamente. Eu dou aqui a minha palavra, como faço anteriormente em outras entrevistas, e aqui eu deixo mais uma vez a minha palavra de que o Carnaval de Itapes esse ano terá no mínimo o dobro de pessoas que teve nos anos anteriores. Isso é uma garantia.